Oi, gente, bom dia. Depois de vários dias de chuva, hoje tá fazendo uns raiozinhos de sol aqui nas plantas. Sujou os vasinhos, tudo, a chuvinha. Mas chuva, como eu sempre falo aqui, é bênção do Senhor, né? E eu vou fazer, gente, um tour atualizado aqui de algumas plantas minhas, porque sempre tá chegando gente nova, tá certo? Se eu não falar o nome das plantas, quem já me acompanha aqui há muito tempo já sabe, né? Como é que eu sou? Que eu esqueço o nome das plantas, né? Eu acho que todos nós que cuidamos de plantinhas, a gente esquece o nome, tá certo? Gente, hoje eu vou começar pra vocês aqui, ó, mostrando essa avenca roxa, né? Sempre quando eu vou gravar um vídeo, gente, eu me esqueço o nome dessa planta, ó. Né? Aí, gente, é uma avenca roxa. Por isso que eu comecei aqui por ela. Gente, ela morre e não morre, meu povo. Gente, eu tenho lutado, viu, com essa avenca roxa. Gente, eu acho ela linda. Ela nunca deu florzinha ainda comigo, né? Por ser também uma mudinha pequena, gente. Mas faz, eu acho que faz quase um ano. Sem mentira nenhuma, gente. Quase um ano que eu vou lutando com essa planta. E ela só os galhos, gente. E ela seca. E depois vive de novo, ó. E dessa vez parece que vai, gente. Vai, se Deus quiser, né? E aqui, gente, essas plantas que eu vou mostrar pra vocês, elas ficam na chuva, tá certo? Pega raiozinho de sol. Não muito, né? Porque eu pedi pro meu esposo não cortar o cajueiro, né? Não cortar as folhinhas, os galhos, né? Que ficam assim no chão. Porque assim, ficam pegando no chão, gente. Porque as plantinhas não sentir tanto com o sol, né? Agora não, porque tá chovendo. E aí, gente, ó, e como eu falei pra vocês, todas essas plantas que eu vou mostrar pra vocês, elas ficam, pegam chuva, né? Quase todas, tá bom? Que eu vou mostrar pra vocês, ó. E aqui já nasceu folhinha, né? Uma planta linda, gente, de fácil cultivo. São as beijos, né? Ó, elas pegam por galho. Todas essas daqui pegam por galho, né? Elas não gostam de ficar. Elas não gostam, gente, do substrato encharcado, tá bom? Porque esses caulinhos delas aqui, minha gente, ó, já retém muita água, né? Algumas plantas, algumas mudas dessas daqui, de outras cores das florzinhas, né? Eu trouxe lá da Dona Raimunda e não pegou. Eu acho que foi um substrato úmido que eu fiz, tá certo? Da próxima vez eu vou fazer um substrato mais leve pra elas, né? Aqui também tem uma begônia, que ela era bem grandona e ela quebrou. Já vai assim para mais de um ano que eu tenho essa begônia, ela quebrou. As meninas quebraram, tava brincando, quebrou. Aí eu enfiei o galhinho aqui e pegou, né? E dizem que essa daqui, gente, não dá flor, ó, né? Mas tem a minha amiga aqui no canal, ela falou que eu botasse para pegar um pouquinho de sol, porque ela falou que todas as begônias dá flor, né, minha gente? Mas aí não sei, né? Mas eu ganhei outra ali, parece com essa, mas não é. E as formigas, gente, eu tenho lutado com formiga, né? Mas essas daqui não cortam não, as folhinhas, tá bom? Ó, aí eu também tenho essa que eu não sei também o nome. Não tô lembrada, né? Eu ganhei como orquídea, mas eu sei que não é uma orquídea, tá bom? Ó, aí aqui tem um vasinho. Esse vasinho aqui, gente, esqueci de mostrar pra vocês, gente. Porque faz dias que eu não faço vídeo, né? Por causa do feriado, gente, muito zoada e também chuva. Aí ficava difícil, tá bom? Mas agora eu vou voltar com os vídeos, que eu sei que tem muita gente que gosta de estar aqui comigo, tá bom? Ó, aí a mãe fez, gente, esse vaso aqui eu vou tá botando na área de serviço, porque eu quero botar uma espada de São Jorge, que daqui eu não tenho, tá bom? A dona Raimunda tem lá, e aí eu tô esperando a dela dar mudinha. Quando a dela dar mudinha, eu vou trazer, tá bom? Olha, aqui tem uma jiboia, né? Eu botar aqui, gente, pra subir. Gente, eu adoro as jiboias, né? Sou louca pela jiboia. A jiboia, gente, foi uma das minhas primeiras plantas, ó. E eu tinha uma, comprei uma branca, né? Eu também quero comprar a New Joy. Eu acho que esse é o nome, pessoal, ó. E aí eu vou estar procurando pra comprar. E também é uma, acho que é, eu não tô lembrado o nome, uma que é cinza, pessoal. Eu já sei onde é que tem e eu vou estar comprando ela também. Eu tinha a branca, aí morreu, né? Aí aqui, gente, eu tenho um cigônio. Esse cigônio aqui, ele tá nascendo bem variegada. Eu acho que no vaso que eu comprei, gente, não sei se é por causa da claridade, né? Que ele muda a coloração, mas aqui, gente, ele tá muito lindo. Aí eu botei ele aqui, ó, perto do meu Philodendron Xanadu, né? Tem muita gente que pensa que isso aqui é uma, compra como costela de Adão. Gente, eu não sei se é da família da costela de Adão, mas não é, tá certo? E ele tá aqui, gente, na chuva, ó. Ele pega chuva,
Pega raiozinho de sol, gente, e ele tá lindo, lindo, ó. Tá certo? Então, gente, aí, ó, a importância, né, da gente ter um substrato assim, um substrato bem assim solto, ó. Tá vendo aqui um substrato feito só de mesmo de folhas de cajueiro, carvão, que eu botei também, e o esterco de vaca, né? As folhinhas do cajueiro, que pra mim é muito importante, ó. Aí, gente, ele tá tão lindo, ó. Tá certo, ó? E tem que ter, gente, um vaso bem drenado, tá bom? Para as plantinhas não morrerem, elas não morrerem encharcadas, tá bom? Sei que ele, gente, ele tá tão lindo aqui, eu pensei que ele não ia resistir, né? Mas como eu confio no meu substrato, ele tá cada... Gente, ó, essas folhas nasceu agora há pouco tempo, olha aqui, ó. E já, antes de abrir, já veio outra, ó. Tá certo? Então, ele gostou desse substrato. E o vaso tá maravilhoso, né? Eu tenho essa palmeira rata, gente, ó. Faz muitos anos que eu tenho ela. Eu acho que uns 2 anos, gente, ó. Ela ficava direto dentro de casa. Depois que eu comecei a... trouxe ela pra cá, né? Aí ela começou a crescer. Ela não cresceu muito, não. Mas mesmo assim, a gente, ela tá linda, ó. Não tem muitas folhas queimadas, né, ó. E ela tá crescendo bem. E aqui dentro tem várias mudinhas. Bom, ó. Aí eu tenho essa bonita aqui, ó, que eu replantei, cortei, que ela tava muito grande, ela tava até na área de serviço, né? Aí eu replantei ela pra cá, ó. Eu quero, gente, que ela não queria que ela crescesse, né? Mas uma bonita aqui falou que era bom eu plantar no chão, né? Porque fica muito grande, elas ficam as folhas muito grandes, ó. E ela falou também que é uma planta comestível, tá bom? Eu não tô lembrada aí o nome, se alguém souber. Fala aí, tá bom? Mas a folha dela, gente, é muito linda, ó. Parece assim um veludo, né? Ó, e aqui, gente, dentro desse vaso, eu tenho essa aqui é um imbé. Lá dentro, imbé também, né? Ó, que lindo. E também tem essa aqui, gente, dá uma flor tão linda, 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 né? Foi eu que ganhei da minha tia. E ela tava bem grandona, eu peguei e replantei, porque ela tava muito feia. Deixei só as batatinhas, ela renasceu de novo. Ó, aí eu tenho essa planta aqui, eu acho que eu vou trocar ela de vaso, gente, eu era apaixonada por essa planta, gente, quando eu via lá na casa de uma pessoa, ó, quando eu via na casa de uma pessoa ali, gente, eu fiquei apaixonada por essa planta, olha aqui que linda, eu já tinha visto ela, ó, ela fica enorme, né, eu acho que ela é uma alocácea, tá certo, eu acho. Eu tenho certeza que eu acho que eu já vi aí nos vídeos de algumas pessoas que ela é uma louca. Gente, ela fica com as folhas grandes e grossas. E aí eu acho que eu vou tirar ela aqui do vaso, gente. Meu sonho, minha gente, era ter essa planta. Eu acho muito linda, né? E ela fica com as folhas roxas, ó. A parte de trás, né? Muito linda, linda, linda mesmo. Aí aqui também tem a minha outra alocácea, ó. Eu quero, gente, adquirir a variegata, gente. Eu acho muito linda essa planta. E aí eu vou, lá onde eu compro planta, eles têm a variegata, né? E aí eu vou, quando tiver mudinhas maiores, porque só tinha mudinhas pequenas, né? E elas estavam muito brancas. Como elas estavam muito albinas, gente, aí eu preferi não trazer, pode morrer, né? Aí eu deixei lá pra elas crescerem maior, pra me ver como é que elas vão ficar, né? Porque todas brancas, gente, não resiste, elas morrem, né? Ó, aí aqui também, gente... Eu também tenho uma paixão, gente, pelos comigos ninguém pode, né? Eu acho muito lindo, gente, as plantas comigo ninguém pode. Gente, se tiver meio assim, é por causa do sol, tá bom? Que ele tá pegando aqui, hoje tá fazendo sol, hoje já choveu, deu um sereninho. Choveu não, deu um sereninho, né? Aí então essa comigo ninguém pode, ó. Ela tava lá no cantinho das prateleiras. E aí, ó, eu trouxe ela pra cá porque ela não tava ficando bem, minha gente, lá... Não sei, né? Eu botei ela pra cá, ó. Ela começou a ficar linda, né? E como eu sempre falo pra vocês, ó. Essa pileia aqui, gente, na chuva, ó. Direto, direto, direto. Essa pileia, gente, ela é linda demais. Quando ela tá grande, gente, eu quero que ela fique maior. Que é pra mim tá fazendo as mudinhas, né? Pra mim tá botando os cantos. Gente, a coloração dessa pileia. O desenho dela, gente. Aqui, ó. Como vocês veem aqui na folha dela, gente. Olha aqui, que linda. Né? É muito linda, gente. Linda, linda, linda. Parece até que é de plástico essa pileia, né? É uma das pileias que eu mais amo, é essa. Acho linda, né? Perfeita, gente, ó. E aqui, ó, gente, na chuva. Ó, chuva, minha gente. E olha aqui o substrato, ó.
esterco de vaca, minha filha, gente. Aqui que eu botei, ó, por cima, minha gente. Ó, tá vendo, ó? Que tudo é esterco de vaca, tá vendo, ó? E como eu sempre falo pra vocês, né, ó, um bom substrato. Tem que ter um bom substrato para as plantas que ficam, né, na chuva, no tempo, né? Porque aí, gente, elas não vão morrer, elas não vão ficar feias, né? Olha aí, ó. Tá vendo? Algumas plantas mesmo não resistem, né? Mesmo com bom substrato, um vaso drenado, tem plantas que não é da chuva. Como aquela minha peperônia ali, ela tava ficando feia na chuva. E eu peguei, tive que tirar, né? Aí aqui também, ó, essa peperônia. Ó, eu encontrei ela, gente, na rua. E olha aí, ó, folhinhas novas. Ela tá aqui na chuva, inclusive, ó, o substrato tá molhado ainda, ó. Mas não fica encharcado, minha gente, ó. Pra vocês verem, né, ó. E ela tá linda de bonita, minha gente, ó, nascendo folhinhas novas, né. Aí aqui também tem outra, essa aqui foi ganhada da Dona Raimunda, ó. Tudo fica aqui na chuva, tá bom? E aqui, ó, eu tenho a minha lindeza, né, que eu comprei pra... Que eu até mostrei pra vocês, que é uma falsa érica da branca. E ela tá aqui, gente, ó. Substratozinho bem drenado, né? Ela tá bem, tá crescendo folhas novas, ó. Tá crescendo galhinhos novos, né? Ó, folhinhas novas também nascendo, né? Então, essas plantas aqui, gente, elas ficam todas na chuva, né? Na chuva, ficam no tempo, tá bom? Aí aqui também, gente, eu tenho esse... Eu falei pra vocês que era um antúrio, era um cingônio, né? Mas na verdade é um antúrio, ó. Ele é um antúrio. Quando eu vi essa folhagem, gente, eu sou apaixonada, gente, por folhagem. Quando eu vi, não tinha nem flor. E aí depois eu fui ver, pesquisar, ó. E dá uma flor, a coisa mais linda do mundo, roxa, né? Aí aqui tem uma maranta. Ela não tá muito bem, né? Aqui tá, como tá ventando, eu botei ela pra cá, pra fora, ó. Mas eu acredito que ela vai ficar bem, né? Eu não vou desistir, tá nascendo folhas aqui novo, ó. Como eu falei pra vocês, tá chovendo, vaso, ó. Tudo sujo, né, minha gente, ó. Aí eu fiz o replante dessa aglaonema, gente, aqui, ó. E olha como ela tava com as folhas, gente, tão feia, seca. Aí, ó, peguei, fiz o replante. E ela tá linda. Aí eu botei aqui também, ó. Uma jiboia, tá vendo? Escondidinha aqui no canto. Ela ficou linda, né? E também, gente, olha aqui essa dracena que eu replantei aqui, ó. Ela no sol, gente, ela fica mais rosa, as folhinhas, né? Aí aqui tem uma alocácea cuculata, gente. Esses dias eu vou estar fazendo um replante dela. É, vou estar fazendo outras mudas, né? Ela também tá linda, tá? Ela tá muito saudável. Esses dias, gente, eu botei essas plantas todas aqui, eu botei, fiz adubação, tá bom? Tá nascendo folhinhas novas, ó. Tinha muita folha seca e amarela e eu retirei, tá bom? Aí aqui também tem outra comigo, ninguém pode. Gente, a coloração dessa comigo, ninguém pode. Gente, cultivem, gente. Plantas, as plantas comigo, ninguém pode, gente. São as plantas maravilhosas e lindas. Tem cada uma, gente, mais linda do que a outra, né? Ó. E sem contar, gente, que são... as comigo, ninguém pode. Elas são plantas antigas, né? São plantas de vó, né? Olha esse aqui, gente, ó. Encontrei ali na rua. Aqui pra vocês, ó. Eu até botei aqui. Ó, é a mesma dessa, pessoal, ó. Aí eu vou fazer o replante de uma. Pra mim tá doando. Eu peguei dois pés, gente. Tinha muito pé ali na rua. Pode ser que alguém leve, né? Mas tinha muito, muito mesmo, gente. Aí como eu já tinha, não trouxe muito, né? Eu trouxe essas duas. Tinha uns quatro, uns cinco, quatro pés. Aí eu trouxe esses dois, eu vou fazer uma doação de um e o outro eu vou ficar, né? Mesmo que eu já tenha, mas eu acho lindo, minha gente. E também, gente, ó, vou mostrar pra vocês aqui. Fiz um canteiro aqui, gente, ó. Botei as minhas rosas do deserto pra cá, porque ali não tava fazendo sol, onde essas pequenininhas estavam, ó. Tá nascendo folhinhas novas aqui, ó. Já tá velhinha, né? Porque já tá assim, gente, porque como tá chovendo... Tá pegando muita água nelas, gente, ó. Mas mesmo assim, elas tão lindas e tá nascendo, ó. Tá vendo? Isso aqui já faz muito tempo. Talvez daqui uns dias já vai cair, tá? Ó. Ali, gente, eu fiz um canteiro, ó, de abacaxi roxo, né? Quero que ele cresça, gente, ó. Ó, aí aproveitei, né? Porque como tá chovendo, né? Vai ficar mais bonito. Ó. Tá vendo? Com a aguinha da chuva, né? Aí eu sei que as minhas rosas do deserto estão aqui, gente, linda, ó.
E também, gente, na chuva, tá bom? No tempo, né? Gente, essa daqui tá explodindo de lindeza. O que é isso, hein, meu povo? Gente, olha que coisa linda que tá ficando, minha gente. Essa palmeira de Madagascar, né? Olha aqui, ó. Falei pra vocês, olha os pinguinhos de chuva. Que coisa mais linda, minha gente, ó. E ela tá muito linda, né, gente, ó. Veio as folhas, todas as folhas que veio eu já retirei porque tá muito feio. E aí eu retirei e já começou a nascer, ó. Aí botei lá aqui no tempo, né? Ó, tá vendo? Ela é uma suculenta. É como eu sempre falo pra vocês, ó. Tá vendo? Esse vaso aqui, gente, é um substrato. Ó, tá vendo? Um substrato bem leve e não deixa, né? As plantas encharcarem. Bom, o substrato que eu faço é maravilhoso, né, minha gente? Ó. E também, ó, mudei, gente, pra cá as minhas 11 horas, né? O pessoal também chama de bredueiras, alguma coisa assim, minha gente. Breduegas. Eu não sei dizer o nome, né? Mas eu mudei pra cá, gente, que eu fiquei com medo de perder. Elas estavam tão feias, minha gente, ali, ó. E aqui, gente, ó, trouxe elas pra cá. Elas estão tão bonitas, ó. As folhinhas verdes ali tá pegando muito sol. Gente, o sol tá muito forte aqui. É onde eu moro, no Ceará mesmo. Chovendo, né? Mas o dia que não chove, gente, queima, queima mesmo, né? E aí eu trouxe ela pra cá, ó. Elas estão lindas, ficaram lindas, né? E eu achei também muito lindas. Ela aqui nesse vasinho, ó. Tem várias plantinhas aqui dentro, né? Aí tem essa daqui, lindeza, ó. Eu quero achar ela também na flor branca. Ela tá cheia de florzinha hoje, minha gente, ó. Que coisa mais linda, né? Ó. É aqui é da amarela, que tem amarela, tem branca. E tem a rosa assim, tá bom? Aí esse vaso ficou assim, olha aqui, perto da minha casa, né? Aí, gente, ó, eu também fiz aqui, ó, uma muda, né, da rosinha do sol, ó. Tá bom? Trouxe uma pra cá, botei aqui, ó. Já nasceu florzinha. Elas também tem outras cores, né? Amarela e tem na corzinha branca. E elas pegam de galho, né? Uma suculenta. Que é muito fácil o cultivo dela, tá bom? As minhas que eu tô fazendo aqui muda, já dei muda para várias pessoas, né? E todas pegam, estão assim maravilhosas, tá bom? E aqui tem as minhas suculentas, não tão muito bonitas não. Então, gente, eu vou terminar o vídeo por aqui, tá bom? Muito obrigada a cada um de vocês que sempre estão aqui comigo, as pessoas novas que estão chegando. Um beijo no coração de cada um de vocês. Que Deus abençoe cada um, tá bom? Então, até o próximo vídeo. Tchau!